Caríssimos amigos, boa noite. Sidneia Nunes Guimarães, poeta, escritora, professora, contadora, advogada, alimentarista, consultora de bem-estar, acadêmica, membro vitalício de Academias de Letras nacionais e internacionais. Livros publicados: Gaivotas de Marfim, 1984, com 80 páginas ilustradas. DVD, registração vocal, setembro de 2014. Os Verdes Anos, Entre a Paz e a Guerra, 1985, com 150 páginas ilustradas. Se Tu Me Queres, escrito em 1971, publicado em 1985. Despertar, escrito em 1980, publicado em 1985. Sidneia Guimarães, a Jovem Poeta, 1990, 110 páginas ilustradas. Minhas Cantigas de Amor, 1992, 202 páginas ilustradas. Sidneia Guimarães, a Jovem Poeta, segunda edição, 1994, 314 páginas ilustradas. Oração de São Francisco, em versos alexandrinos, 1995. Poesia para quem me quer, Nos Braços da Felicidade, 1996, 177 páginas. O Pescador de Virtudes, 2.538 páginas ilustradas. O Pescador de Virtudes, segunda edição, 2.538 páginas ilustradas. Os Novos Horizontes, Leonel Antônio Ricardo Alexandre Nunes Guimarães, 2003, 428 páginas ilustradas. DVD, registração vocal. Diálogos, 2009, 670 páginas ilustradas. DVD, registração vocal. Cleuci Nunes Guimarães, Natal é Amor, 2009, 290 páginas ilustradas. A Paz nas Tardes Azuis de Primavera, 2015, 4.786 páginas ilustradas. Primeiro volume, segundo volume, terceiro volume, quarto volume, quinto volume, sexto volume. Antologias: Literatura Brasileira, 1986. Escritores Brasileiros, 1986. Antologia Poética de Cidades Brasileiras, 1986. Academia Municipalista de Letras de Minas Gerais, 33º aniversário, edição comemorativa, 1996. Antologia Deu 7, volume 5, Antologia Literária Internacional, 1996. Academia Municipalista de Letras de Minas Gerais, edição comemorativa do Centenário de Belo Horizonte, 1997. Enciclopédia da Literatura Brasileira Contemporânea, volume 8, 1997. Rio, Cidade Maravilhosa, 1997. Antologia Deu 7, volume 6. Antologia Literária Internacional, 1997. Academia Municipalista de Letras de Minas Gerais. Discurso
Discursos de posse. Elogios aos patronos. 1998. Palavras de poetas. Antologia 8, 1998. Antologia da IWA, International Writers and Artists Association dos Estados Unidos da América, 1998. Contos do Brasil Contemporâneo, volume 25º, 1998. Dicionário Bibliográfico de Escritores Brasileiros Contemporâneos, 1998. Enciclopédia da Literatura Brasileira Contemporânea, volume 9, 1998. Pórtico de Sonhos. Antologia de Trovas. Antologia Deus 7, volume 7. Antologia Literária Internacional, 1998. Academia Municipalista de Letras de Minas Gerais. Edição inaugural do ano 2000. Antologia da IWA, International Writers and Artists Association dos Estados Unidos da América. International Poetry. 2000. Escritores do ano 2000. Antologia Literária e Artística, volume 2, 2002. Antologia Águas do Brasil. Resposta poética aos desafios do terceiro milênio, 2015. Poemas do livro Gaivotas de Marfim, de autoria da poeta e escritora Sidneia Nunes Guimarães. Primeira edição em 1984, com 80 páginas ilustradas. Poemas gravados em setembro de 2014. Busquei profundidade no infinito. Encontrei o infinito sem fim. O amor é mais profundo que a profundidade. Algumas palavras. As gaivotas de marfim têm a arte de sobrevivência nas regiões geladas e estão em extinção. Os poetas têm a arte de sobrevivência no automatismo robotizante que detona a alma dos homens do nosso tempo. É necessário lutar e poetizar para não deixar congelar os corações. Que o homem esteja sempre em primeiro plano, para que os robôs não continuem sendo os homens dos anos que virão. Autora. Desde criança, venho observando o céu, os pássaros, a natureza. Escrevendo na areia, procurava expressar os sentimentos das minhas emoções em relação ao mundo. Com o tempo,
fiz dos meus sentimentos poesia. Na poesia descobri o homem. Busco o homem presente, suas aspirações e lutas por ideais. Procuro dar ânimo ao sonho que existe em mim e em cada ser humano. No curso primário, minha professora Catarina sentia em mim uma pequena poeta e ficava admirada ao me ver decorar imensos poemas de Castro Alves. Era minha animação declamar poemas nos grêmios literários. No Colégio das Freiras, Congregação das Servas de Maria do Brasil, era chamada a poeta quando me destacava como melhor redatora do colégio. Nas ruas era conhecida. Ah, sim, eu conheço a Sidneia, a poeta, aquela menina que não sai das bibliotecas, diziam as pessoas. Hoje, graças aos colegas e professores que leem meus poemas e me incentivam a continuar, pretendo dar existência social aos meus escritos. Meu sonho consiste em tornar realidade o desejo de ver amparados todos os menores abandonados e libertos os presidiários, sem vê-los forçados a roubar para matar a fome. É ver o dia em que as mulheres se tornarão dignas de ter os mesmos direitos que os homens. Para se tornar dispensável a prostituição. A vida é efêmera e passageira, porém muito importante. Procuro viver e desfrutar cada segundo que possuo e a que tenho direito. Despertar. Não quero representar o papel de uma heroína rude e grotesca. Moro do lado de cá do Equador. Não quero ser a imagem de lutadoras hipócritas num drama medíocre e desigual. Não ter no coração uma aliança que leva o homem à repressão. Não quero ser rainha de um trono sem aberturas. Não vejo o mundo trilhado pelas mesmas rotas do antiquário. Também não quero um presente caótico. Não quero cair em redes de pescadores inescrupulosos. Também não quero ser peixe só para ornamentar mares. Não representar a história ultrapassada. Reconhecer o homem presente, mirar nossa política terra a terra, sem tornar melancólico e agonizante novos projetos a se desenvolver. Quero ser senhora do aqui e do agora, sem viver em berço esplêndido do encantamento, à margem da possibilidade de ser pelo não ser. Não quero fazer greve de palavras, tornando segredo minhas aspirações. Não quero ser uma princesa plebeia, coroada por ouros, vendo crianças estenderem mãos a preço de migalhas de pão. Não fazer parte de uma peça de museu, mas solidificar o homem presente de carne e ossos. Para que fazer milagres como uma santa, sem ver a luta do homem derrotado pela impossibilidade de salvar os homens massa? Não quero me vender por sorrisos largos e olhinhos estreitos, mas me dá aquele que também ralha, desnuda, faz falar até a estátua de Michelangelo.
ser como planta regeneradora que tem o seu tronco quebrado, mas que prossegue com a raiz forte. Mostrar aquele braço armado que pode ser perdoado. Lavar a alma, tornando superado o trauma do homem marginalizado. Não fazer parte de vidas equivocadas, de mulheres que só conhecem o leito e acabam mal informadas, despertar a mulher explorada. Não vir a ser sucedânea por um bolo de substâncias repartido na desigualdade, fazer coletânea, descobrindo igualdades pessoais. Não provocar fronda, precipitando desafogos sociais, tendo como resultado bombas assustadoras, naufragando pombas brancas numa queda sanguinária, derrotadas sangrando por terra. Elevar o amor além das circunstâncias, da miséria, dos desabrigos clandestinos que levam o homem a galgar sem destinos. Não representar velhos líderes que caminham na frente, mas conscientizar o homem de que ele é capaz de galgar lado a lado, descobrindo seu destino. Desvendar sempre o novo. Não deixar claudicar cada passo, seguir os rumos da firmeza, sem permitir que execráveis desviem os horizontes. Abrir a caixa de Pandora, porém saber preenchê-la como um pomar que plantamos do que mais nos apetece. Não ser aquele que enriquece, cozinhando em caldeirões de ferro, tornando sonhos de comer vertigem dos que comem por sugestão. Para que viver só de ambição, tornando inóspita a vida do irmão? Não é necessário coagular sangue em guerra, colocando o próprio homem indomável sem saber por que razão. Não quero dar mãos à corrente de exploração para tornar o homem compacto, sem conhecer a união que subsidia a multidão. Não desejo um mundo de homens módicos, reduzidos a sonhos irrealizáveis, e sim aquele que não concede pactos com a injustiça que cesseia seus direitos. Que haja uma cessação de utilidades bélicas, mas que não seja substituída pela borduna, que traz agruras repressivas. Também não quero receber flores de adversos para sustentar formalidades. Não deixar que o ser humano viva em contingência, sem ter autonomia para não sofrer de oligofrenia. Que o homem tenha o subjetivismo de se conduzir aos seus caminhos, sem deixar de pulular as flores que se tornarão modorrentas se não forem regadas. Não se deixar só sobrar no desencontro de rios redemoinhos que roubam a vida num surdo restrugir. Se possível, usar uma bússola para orientação da sua rota, sem consentir as pugnas que dividem o homem, mas buscar pelos direitos ordem física e psíquica. Para que gestar no inconsciente a neuralgia de não saber dar vida aos troncos verdes, transformando primaveras em ramificações dolorosas, como se estivesse no inverno reumático? Não quero ser sultão, a possuir palácios e haréns, a crescer desmesuradamente, acumulando riquezas até a sepultura. Se do outro lado do império avistar a multidão representante da miséria humana. Não quero distribuir mão a mão folhetins de cartomancia a fim de resolver ou desvendar problemas particulares. Somos maiores que nossos problemas. É importante procurarmos soluções por nós mesmos, numa união unificada que vê o homem não numa bola de cristal, mas com os pés na terra, galgando por construir caminhos que o leve ao livre-arbítrio. É impossível comprar a felicidade, porque não se compra o abstrato. Quero sentir a felicidade,
sempre colocar o amor além das aparências. Despertai a alma, nunca usar a trincheira para tirar a vida, mas se necessário, rasgar o peito e sentir que dentro habita um coração. Mãe de leite, sentados no jardim, em meio à praça, seios fartos pulavam do decote. Mãos firmes de mãe que sabe amar, seguram os seios e cabecinha loura, que sonha ser transportada para o céu. Mãe preta, filho branco, pele escura, leite branco. Sois como gaivota, transportas o filho, as delícias de sugar. Mãe de leite, gaivota de marfim. Te amo tanto, em cada gesto de amor, como a sabedoria das gaivotas ao vento. Te amo tanto, em cada nascer do sol, como as plantas despontando em sua direção. Te amo tanto, em cada despertar, como a vida dos homens que sabem amar. Te amo tanto, em cada fluência de águas, como a correnteza dos rios, que conhecem sempre seus caminhos. Te amo tanto, em cada tarde, como os pássaros procurando ninhos. Te amo tanto, em cada toque na pele, como as carícias suaves das espumas abraçando a areia. Te amo tanto, em cada verão, como as andorinhas voando alegremente no céu. Te amo tanto, em cada abraço, como cipós, abraçando árvores em entrelaço. Te amo tanto, em cada olhar, como as águas avolumando o mar, sem jamais deixá-lo secar. Te amo tanto, em cada momento, como as flores preenchendo jardins. Te amo tanto, em cada brilho de estrelas, como o respeito do seu brilho, a luminosidade do luar. Te amo tanto, em cada estender das montanhas, como se pedissem chuvas para seus campos férteis. Te amo tanto, em cada voo de pássaros, na sua liberdade, como a sublime certeza de um voo que se abre ao infinito. Te amo tanto, como as gaivotas amam o céu, as plantas amam o sol, os homens sábios amam a vida, os jardins amam as flores, os filhotes de pássaros amam seus ninhos, as águas amam o mar, os cipós amam as árvores, as montanhas amam seus campos, os pássaros amam a liberdade. Te amo tanto, como o sentimento sincero que existe em nós, numa chama de amor que deseja permanecer eternamente. Uma flor, a minha mãe, que tanto amo com carinho. Existe uma flor em minha vida. Amo esta flor.
Existem milhões de flores. Amo minha flor. Quero protegê-la. A flor não tem só beleza, tem espinhos. Eu quisera ter tempo para regá-la todos os dias. Em nossos diálogos, ela me aconselhava e eu quase nunca seguia seus conselhos. Ela dizia que o mundo era feito de espinhos. Eu acrescentava que a flor é bela e ornamenta o mundo. Ela me disse para ser feliz. Vi flores pelo mundo afora, todas belas, mas nunca encontrei uma flor que fosse igual à mamãe. Preciso falar-te. Amigo, preciso falar-te. O tempo está cada vez mais escasso. Ninguém quer ouvir, falta tempo. Pode ser que estejas cansado. Foram árduos momentos de trabalho. Amigo, preciso falar-te. A diferença de classes nos separam. Fica difícil se ligar a todos. Falta compromisso com o ser humano. Pode ser que estejas faminto. Foi difícil procurar emprego. Amigo, preciso falar-te. Foram longas as preocupações com o salário, que deixou o cansaço, a angústia. Amigo, preciso falar-te. Não podemos ficar sós. Sei que tu estás em solidão. Tu sabes, houve alguém que praticou boa ação. Sofreu, amou e ainda acredita no perdão. Amigo, preciso falar-te, para que não desistas. Na cidade, no estado, no país, outros homens tiveram pressa para ir. Os que chamei não tiveram tempo para ouvir. Eu quero dizer, também com pressa, insisto. Tu que passas por esta vida, precisas de mim, e eu preciso de ti. Ser mulher é ter um compromisso com Deus, seu Criador. Ser mulher é amar o homem, seu amante. Ser mulher é acalentar o filho, seu anjo. Ser mulher é ser criativa, amante, ser anjo. Um anjo brilhando no céu, ou uma mulher pisando a terra, com força e coragem para vencer. Poema A Terceira Guerra Mundial. Para que o coração do homem não se transforme em máquina, indiferente aos sentimentos da humanidade. Para esta guerra, no céu as bombas explodem. Não posso ouvir os pássaros. Nos mares os canhões sussobram navios. As ondas esguicham para o ar e as bombas afundam corpos na terra. As flores estão desertas. Para esta guerra, declaro cessar fogo. As chamas estão lambendo as casas. O fogo, soprado pelo vento, finda a existência do ser. Os homens estão gritando.
Os atacantes se transformaram, são animais, seus rifles são afiados. O solo está trêmulo, é a extinção da humanidade. Não acione o botão, todos morrem sem saber o porquê. Meus ouvidos se tornarão surdos, tudo acabará em explosão. Não sei quem tu és, sou gente, preciso viver. Pare essa guerra, deixe minhas lágrimas cessarem. Sou criança, devolva-me o sorriso. Versos em reversos. Nos versos em reversos, busco estrofes da vida, encontro vidas em versos. Meus dedos pairam sobre o papel mergulhado em poemas, e a pena flutua mergulhada em neve. Ondulam letras em forma de pensamentos. Flutua, mergulha, toma fôlego e voa nessas alvas folhas pintadas de azul. Infinito azul, azul infinito. Minha gaivota paira nos píncaros desse céu. Busco esta ave batendo asas ao longe, no tempo e no espaço dessas nuvens brancas, acariciadas por penas de um azul celeste. O silêncio leva-me a flutuar sem repouso. Não descanso a pena, nem me deixo silenciar. Infinita fala da fala infinita. Leva-me sempre ao dom da palavra. Em todo o tempo me cercar de Deus e do homem. Jamais abandonar a sabedoria e o prazer, ir de encontro ao céu através dos séculos, buscar sempre o homem através do todo, dar-lhe natureza através da vida. Voando de costas, era criança, deitada na grama, de costas para a terra, via lá no céu um pássaro. O pensamento chegava até o céu, um pássaro, tão longe que podia ser até um urubu, por que não? Mesmo em terra de racistas, voltava as costas para a terra e os olhos para o céu. O importante é sentir liberdade, voar através dos olhos e descobrir com o pensamento que o pássaro fugiu aos olhos, voando para o infinito. Imaginei o pássaro no infinito, num pensamento ilimitado, liberdade. Gaivotas de marfim, gaivotas no céu, no mar. Tive uma ideia tão transparente como as gaivotas de plumagem cristalina na magnífica arte da sobrevivência nos gelos do Ártico. Tão escleróticas, pousadas na alvura do gelo, que se tornaram invisíveis, abstratas, como a palavra poesia. Gaivotas inspiram sentimento. Seu voo leve dá a sensação de bom senso. As gaivotas e as crianças são poéticas.
Sinta as gaivotas voando livremente no céu e as crianças sorrindo sinceramente na alma. Ao poeta, lá naquelas alturas, onde reina o infinito, onde todos os homens ouviram o grito, liberdade. Ao longo daquela estrada, onde o homem aprendeu a amar, onde não se conjuga o verbo ignorar, consciência. No fundo do mar, onde os peixes estão sempre a se organizar, sem pensar em se matar, harmonia. Nos ninhos daquelas árvores, onde os pássaros alimentam seus filhotes, sem medo da fome, segurança. Em meio àquelas guerras, onde o soldado plantou uma flor, perfumou a bomba atômica, esperança. Naqueles campos férteis, onde o homem planta e colhe, onde nenhum animal morre de frio, fome, desamor, tudo por sabedoria do pastor, bom senso. Assim é a alma do poeta, despida de preconceitos, límpida como a mais cristalina fonte, de onde jorra amor, mata a sede, dispensa a sensação de dor. À procura do homem. Homens dormiam entre os restos de outros homens, sem casas para nenhum homem. Canhões explodiam nos mares. Sangue na terra, nos lares. O homem parecia surdo, mudo, obscuro, plasmado. Procurou seus irmãos nas trevas. Sua garganta não podia gritar, nem ouvidos ouviam para se aproximar. E o homem se viu tolo, lutou por tudo, perdido, buscou a verdade, encontrou seu ser quando encontrou outros homens. Segredo. Quando a relva beijava as margens do rio, trazia um segredo, o mistério de não saber para onde a arrastavam as águas. Mergulhava a ponta dos pés. Um estímulo novo invadia os segredos do corpo. Cada vez que penetrava nas águas, descobria um novo rio, um novo corpo. E assim ficávamos, eu e o rio, nos entendendo no segredo dos nossos corpos. Coragem. Viver é ter coragem. Lutar por ideal. Buscar nas mãos amiga o apoio. Coragem para galgar nessa vida de incertezas, nesta vida em contradições. Transformar as surpresas em encantos, construir os caminhos a serem percorridos. Ornamentar as barreiras, plantar rosas e cipós, transformando-as em parreiras. Não esperar acontecer, transformar. Não passar por esta vida sem viver, nunca deixar de ser. Romper com o egoísmo, com a ignorância,
com a injustiça, com a opressão, com a miséria, com a escravidão, descobri sempre um novo caminho, o caminho do amor, da paz, da sabedoria, do bom senso, da esperança. Levar o homem a ser homem de verdade, descobrindo a coragem de ser contra a estagnação de não ser. Amar. Poema arquivado em janeiro de 1971. Amar é viver cada momento como se estivesse respirando a pureza na aurora dos vales verdes, como se estivesse sentindo na alma a liberdade do voar de um pássaro. Não aquele pássaro que se esconde atrás dos montes, temendo ser caçado, mas uma liberdade responsável por todos os atos. Um amor tão livre que talvez o masoquista não conseguisse compreender, porque ele é preso no sentimentalismo de alguém que nada aprofunda, que tudo vê superficialmente, aprisionando a alma e massacrando a carne. Eu quisera ter a liberdade das correntezas do mar, que não se prendem, mas que transbordam, como se quisessem abraçar a terra, e esse abraço é vivido autenticamente, pois é livre, desprendido, não como abraçar um objeto da própria escravidão, mas a natureza emancipada. Gaivota. O vento soprava e o homem sentia que o comportamento da natureza não era estagnação. O céu se cobria de gaivotas. Toda manhã, a multidão da liberdade recorria à terra. O homem ficava abruptamente hirto, com suas asas moribundas, pensando num voo. Tentava voar até descobrir a si próprio. O homem que tem asas imaginariamente curtas caminha no escuro, na escuridão da sua imaginação limitada. O paraíso está aqui. Não desista do sonho. O seu ideal existe. O homem fez crescer as asas da imaginação, asas espirituais. Aquele corpo que se arrastava pelo penhasco se lameando, aprendeu que seu corpo era o próprio pensamento. Olhou no espelho de sua alma, soltou seu pensamento e voou. Uma canção ao homem que trago no peito. Quando a chuva cair, arrastando a terra, não hei de chorar por vê-la desfazer minhas pegadas para encaminhar-te até meu corpo. Desejo que em teus pensamentos descubras como as águas o caminho. Quando tu sentires dor, não hei de enxugar-te as lágrimas. Tentarei mostrar-te que muitas vezes a dor maior é aquela
que não nos permite enxergar que ainda poderemos ser felizes. Assim, não terei que enxugar a dor, mas deixar transbordar a felicidade. Quando tu estiveres distante, não hei de lamentar pelo teu corpo, pois o teu ser sempre estará em meus pensamentos. Poluição pulverizada. Parem o trânsito. Os canos de descargas de gasolina estão intoxicando os pulmões. Parem as fábricas. As chaminés de fumaça estão envenenando o ar atmosférico. Pessoas com problemas de epiderme. Ah, sim. Parem os rios, as águas estão poluídas, já nem se pode beber água. O trânsito está poluído, as fábricas estão poluídas, as ruas estão poluídas, o homem está poluído, mulheres também poluídas estão poluindo as crianças. A língua está poluída, nossa cultura está poluída. Nosso idioma está poluído, nossos diálogos estão poluídos, nosso amor está poluído, até o ódio está poluído, já nem se odeia com autenticidade. Pare, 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 este poema está poluído. E todo mundo se esquece da poluição. Esperança da gota. A gota cai insistente na pedra, pinga, escorre e não desiste. A pedra continua firme, forma-se lodo e até bisnetos. E as gotas insistem até penetrar a pedra. Simplesmente amar. Amar aquela mistificada ilusão de ter um amor somente, mesmo tendo caído em desilusão. Compreender toda a ingratidão, simplesmente amar. Amar a vida acima de tudo, mesmo estando à beira de perdê-la, querê-la ainda mais, buscar encontrá-la, encontrar uma solução de vida, mesmo que dure um segundo, simplesmente amar. Amar até o abstrato perdão daquele que não soube perdoar. Se houver uma pungente sensação de sentimento, dar evasão ao abstrato, combater os píncaros do mal sem maltratá-lo, simplesmente amar. Amar em todo o plano emocional, mesmo sentindo o mar bravo, saber compreender o seu tormento, dar-lhe uma ânsia poética de quem não vê somente mansidão, querê-lo mesmo em tormentas que o arrastam, simplesmente amar. Amar a rosa que podemos tocar, as estrelas que estão distantes, o sol que não somos capazes de alcançar,
aquele amor que não se tornou bálsamo em meus lírios que desfaleceram. Senhor, valho simplesmente amar. Pai amigo, não foste tão somente Pai, estendeste os braços no inverno, protegendo o corpo do frio. Pai, amigo e companheiro, não abraçaste somente o peito, atingiste sempre o coração. Pai, amigo e companheiro, muitas vezes minha alma adolescente incompreendida encontrou compreensão em teus gestos. Tu não foste apenas palavras escritas na pedra, foste o bom exemplo gravado na mente. Pai, amigo e companheiro, a democracia do sol. Deus chamou o sol dia. A lua, como mulher divina, cobre o sol, que a deixa brilhante, dando luz ao mundo, com seu brilho ofuscante, céu, mar de estrelas ao fundo. Ao norte, oriente, sul, ocidente, nossa terra tem prazer, planta flores, ama o viver, aconchegando amores, como criança o sol vem nascer. Homens cantam, desde quando? Ao cantar dos passarinhos. Vivem em árvores floridas, pousando em arminhos. Pequeninos, esvoaçantes dos ninhos, novas vidas voam para o céu brincando. Os frutos lançam seus rebentos para não deixar o bebê ser pela fome violentado, como a andorinha que em sua temporada busca sustentos para não deixar abandonado o filhote que ainda nem caminha. O homem pode plantar, viver das plantas. Terra e sol serão mais fortes, se tem fome levantas. Assim não veremos mortes ao colher frutos das plantas. Sol ardente e companheiro não aquece a ricos somente, ofusca com seu brilho nobre, dá luz ao mundo inteiro, às meninas de corpos belos, ao lavrador pobre e aos botões amarelos, singelos. Dá à vida o seu sorriso, ao nascer no poente, sempre amado, como a existência no paraíso que o homem tem sonhado. Há séculos o sol tem nascido. De onde vens? Nasceu para a imaculada e o impuro. Ao mundo tem se estendido. Para todos o sol clarifica, com sua luz dourada ele santifica e dá luz até o mal que não é merecido. Sol gigante desde antigas eras, na aurora ilumina o poente, sempre dando luz às primaveras. Desperta, aquecendo flores suavemente. Ilumina a nação e a humanidade, com seus raios, brilho eterno.
dá vida às vidas na eternidade e se torna brando no inverno. Espelha águas cristalinas, clareia todas as estradas. Conhece o caminho e seu destino dos homens e suas amadas, como o Cordeiro Divino. Ajuda a plantar a terra amada, que o lavrador cuida com carinho, sempre pegando na enxada e seguindo o seu caminho. Sol, raios luminosos, dá luz a minas e montanhas, com seus poetas preciosos, e vazando todas as entranhas, com seu brilho sempre dourado, até o sertão amado. Sol, luminosidade infinda, mesmo em mundo de vidas pálidas, leva sempre uma verdade, de nunca o deixar, ainda que o mirem com indiferença, por sua santidade ou teu ser tão democrático. Se alguém não tiver crença, por ser um autocrático, o sol mira em cheio, abraça a terra como um amante, beija seu seio como um brilho mais ofuscante, formando um diadema nas flores. De onde vem este vento, formando arco-íris em cores? E encontra a lua em eclipse. Será esse dom um invento? É a democracia do sol. E o sol com seu calor deixa a terra para dar lugar à lua sombria, em total democracia. Leonel Ricardo Alexandre. Por estas páginas viajo qual peregrina. Bato nas portas da infância, lembro-me menina. Sinto o perfume dos campos, à procura de méis, correndo de abelhas esvoaçantes. Tempos doces de criança, que sabe sorrir e também chorar. Acorda com os pássaros sentindo a aurora. Querido irmão, que saudade infinda de peraltices, de que me lembro ainda. Às vezes na chuva sentindo frio, ao sol de verão sentindo seu brilho. Escrevia na areia, poeta do futuro. Vejo-te criança com teus pretinhos. Grita, ralha, briga, nunca leva desaforos para casa. Pequeno guerreiro, lembra-me valente, querendo tudo e que a tudo sente. Amo-te, tu me trazes lembrança dos meus tempos de criança. Hino em ritmo de liberdade. No céu desenhava-se uma gaivota. Seu hino era de paz, seu coração, liberdade. O espaço continuava bordando com a chegada de outra gaivota. Os olhos iam se enchendo de gaivotas. O pensamento era tomado por uma profunda razão, cada vez que sentia que era capaz de ser livre. No céu cantavam as gaivotas, bordando um silêncio no infinito. Os homens de fé se reuniram para ouvir o silêncio. Sempre que se agrupavam,
ouviam um hino em ritmo de liberdade, ornamentando o céu de felicidade, abrindo o coração do homem. Saudades do futuro. Sinto uma saudade infinda, saudade sem ter idade, de um tempo que não passou ainda, mas que em meus sonhos estou convicta de que virá. Fim as gaiolas, início ao voo livre dos pássaros. Fim as prisões, liberdade física do homem. Fim a maldade, pensar livre da humanidade. Saudades do futuro, sem fome, sem trevas, sem receios, sem discriminações, sem guerras, sem ódio, longe de tudo que torna o homem feliz. Ai, que saudade infinda de um futuro que está por nascer. Ninguém irá matar e roubar esse direito de nos deixar desfrutar o futuro que ainda virá. Gaivotas. A emoção de serem livres é tão imensa, torna-se desnecessária a comunicação verbal para falar de liberdade. Abrem-se as asas, arqueia-se o voo que comunica no horizonte. Liberdade acima de tudo. No dia seguinte, após a guerra, os cavalos que trotavam anteriormente estavam tombados pela estrada fora, de cara no granito áspero, espalhado na terra. Os corpos se misturavam com a fumaça que subia lentamente para o céu. O céu estava vazio de pássaros. A terra coberta de sangue e corpos, sem almas terrestres, nenhum alimento, lares em cinzas. Na imensidão do vazio, um corpo deformado pelas bombas parecia um monstro atordoado, caminhando sobre corpos, cheirando a fumaça. Em busca de outros homens, aquele fisiologicamente monstro se arrastava entre corpos, poeira, miséria e sangue, em meio ao mau cheiro da humanidade. Caminhou entre tantos homens como se estivesse no deserto. No fim da guerra, o sol nascia no horizonte. No dia seguinte, com o só olho exprimido nas rugas de sua deformação, o homem viu o sol. Talvez ele o tenha admirado pela primeira vez e viu que o sol sempre vai nascer. No dia seguinte, o homem, como louco, buscou outros homens para mostrar-lhes o nascer do sol. O homem estava louco para recomeçar e jamais dar início à guerra.
Educação sentimental. Quando a aurora despontar no horizonte, anunciando a chegada do novo dia, trazendo o sol, sorrindo de mansinho, dourando as onduladas águas do mar, que se enrugam e se retorcem num bailar sonoro e ritmado. Tomar-te-ei docemente pelas mãos, ficaremos lado a lado, admirados com o novo espetáculo que se descortina a cada amanhecer. Quando as gaivotas anunciarem seu voo livre no céu despido de nuvens, mostrando ao homem que a terra é santa e que se existe abundância de frutos, não há razão para a fome, e que o coração do homem pode sobrevoar seu espaço sem a angústia que aprisiona e tolhe seu destino. Apontar-te-ei o céu. Seguiremos as gaivotas, abandonaremos a ideia de que o homem exerce poder sobre o homem, seremos livres. Rasgaremos um voo que se abrirá no infinito. Quando o crepúsculo anunciar sua chegada e o dia se tornar velho, o sol cair docemente beijando a praia, encaminhar-te-ei ao último ato do sol, que de tão exuberante só existe um no mundo. Quando o céu se tornar negro e mesmo assim Deus o ornamentar com uma constelação de estrelas acompanhadas pelo brilho da lua, beijar-te-ei os lábios, ergueremos o olhar para o céu, ficaremos em silêncio, ouvindo a voz do silêncio que sobrevive, exibindo em gestos eternos um espetáculo para o homem. Exaltação à natureza. Quantos jardins já foram violentados, arrancados e pisados? Quantos rios já se tornaram terreno baldio pelas queimadas, destruindo vegetações? Quantos mares já foram poluídos, envenenando peixes? Quantos homens criaram Cubatão e seus chaminés, rompendo a atmosfera? Quantos séculos sonhamos com a liberdade e quantas arapucas foram fabricadas? Quantos úteros receberam fetos só por receber, e quantos homens foram expulsos dele sem piedade? Quantos pivetes perambulam pelo mundo e quantos homens negam ser o pai? Abaixo todos os atos que fazem o homem se tornar lobo de si mesmo, quando destrói a natureza e outros homens. Meu paraíso, ah, meu paraíso, respiro-te como o mais precioso bálsamo, delicia o meu ósculo. Ah, meu paraíso, teus sentidos a cada instante, como óleo derramado, acendem o fogo da amante.
Ah, meu paraíso, sois como tenda de seda, sois moreno, foi o sol que te deu tal cor, é de ti que tanto preciso. Ah, meu paraíso, não quero vaguear através de outros, onde é que eu posso sempre te encontrar? Sois belíssimo entre outros homens, sois como cacho de uvas, e em ti beberei o mais puro vinho. Toda a floresta contigo se transforma em cipreste, e todo vegetal é puro cedro. Sois como a açucena dos vales, hei de sentar-me ao teu lado. Todos os teus frutos são doces à minha boca, sempre que desfaço de amor, meu amado. Quero-te. Ouvirei tua voz aos meus ouvidos. Após o sol, seremos os amantes das lareiras. Serei como servo dos teus campos, e tu, Senhor de minha alma. Ah, meu paraíso, tu me fortaleces com teus frutos e me transformas em flores para desfrutar-te. Durma em meu seio perfumado, não te deixarei acordar, dormindo ou acordado, ó meu amado, esteja certo que nenhum outro desejarei amar. Ah, meu paraíso, após o inverno, a chuva terá passado, as árvores frutíferas lançam seus rebentos. Quero sempre ter-te amado. Ah, meu paraíso, teus dentes são como lírios após o banho através do orvalho. Teus lábios como fitas de escarlate, tua fala é doce como mel. Sois esbelto como torre de Davi, ou como o mais frondoso conqueiro. Cada fala me envolve de aroma mais excelente que o bálsamo. Ah, meu paraíso, dos teus frutos fabricarei o licor. Teu umbigo é como taça ao fundo do teu barril. Teu cérebro é de marfim e teus olhos guarnecidos de safiras. Todo o teu ser é como cedro e o fundo dos teus olhos como anil. Ah, meu paraíso, serei gaivota para sempre te encontrar. Procurarei entre os coqueiros mil, farei tudo para não te desertar. Se necessário, farei guerra para não tirarem este ouro, que não é preciso cavar nas minas, e é tesouro que existe em ti, meu paraíso. Guerra de amor. Ao Pai com carinho. Feliz é o Pai que tem tempo para dar atenção e dialogar com seus filhos. Feliz é o Pai que não precisa procurar hospital de combate às drogas para seu filho. Feliz é o Pai que não detém o feto gestado no útero de sua filha. Feliz é o Pai que não vê os filhos chorarem por causa da fome e do desabrigo.
Feliz é o pai que tem condições de trabalhar para a dignidade da família e da nação. Feliz é o pai que sente no filho um olhar de amor e carinho. Poema Sem Fronteiras. Viajantes deste espaço em mar e terra, ancoramos em navios naufragados, buscando paz, abolindo a guerra. Dos portugueses viemos arraigados na rota pelo pau-brasil. Encontraram índios da América, das suas terras ameaçados. A Espanha seguiu a rota, las palavras que suelo mirar, rumo às riquezas de nossas terras. Lo passado eu não lo soy a negar. Dessas terras de ninguém por escrituras. The black man, always in discrimination. Humildes trabalhadores braçais, sempre almejando ser reconhecido no trabalho, seu suor and good intention. Tout le pays, pedimos paz. Em todas as línguas pedimos união, paz universal. A Alemanha dividida cortou os laços, deixou famílias em lamento por abraços. O francês, gentil por natureza, em sutil pronúncias do linguajar, mostra-nos sua arte com grandeza. Queremos paz, fora a guerra. Queremos atravessar sem barreiras, sem fronteiras. Queremos levar canções suaves, pousar aqui lá longe como aves. Levar nossos poemas aos irmãos, abaixar os rifles, dar-lhes flores, alegrar os corações frios com amores. Paz, paz, paz. Para que a guerra? Somos todos irmãos, somos da terra. Queremos canções, não bombardeios, lutar pela paz, cessar a guerra. Queremos atravessar, abrir o peito, sem ódio, mostrar-lhes que o mundo fica mais belo, sem fronteiras. Madrugada de verão. Madrugada, despertei. Do apartamento ouvi barulhos no quarto. Carros poluíam o silêncio da avenida. Lançavam sons de buzina, cantar de pneus. Da janela senti o cantar dos pássaros, o brilho de uma estrela, dispersando a poluição, tornaram límpidos meus sentidos. Uma luz intensa brilhou em meu ser, esperança. Apesar do desvio sensorial dos carros que perturbam os sentidos para a captação do sublime, ainda existe a esperança de chegar à janela, ouvir pássaros, mirar o firmamento, perceber uma estrela.
Precisamos de amigos. Precisamos de amigos para sermos capazes de mirar de frente cada par de olhos que encontrarmos, sem o medo de sermos estranhos. Precisamos de amigos para ouvirmos suas aspirações, incentivar seus ideais e contar-lhes os nossos sonhos. Precisamos de amigos para respirarmos o mesmo ar, sem que nenhum homem envenene a atmosfera através das chaminés do acúmulo de riquezas que não pensam nos seres humanos. Precisamos de amigos para dar-lhes a palavra em todas as falas, sem discriminação de classes e culturas. Precisamos de amigos para aquecermos o frio das mãos através do calor humano, no entrelaçar e apertar de mãos. Precisamos de amigos para darmos os braços e não negar-lhes o direito ao trabalho, para não sermos nem permitirmos que o homem chegue à vergonha de mendigar. Precisamos de amigos para caminharmos juntos, com passos alados, conduzindo o homem aos caminhos da unificação para o caminho de luz. Precisamos de amigos para mostrarmos e aceitarmos ideias, a fim de não nos divorciarmos do pensamento que integra o homem. Precisamos de amigos para não acreditarmos somente na carne, que conduz o homem a se transformar em pó, mas na alma que torna o homem eterno. Precisamos de amigos para não sermos apenas um rosto na multidão, mas sermos uma multidão de homens reconhecidos. Se tu me queres, se tu me queres, como pastor quer o rebanho, tu me terás. Seguirás meus passos e passo a passo seguiremos uma estrada que nos levará a um só caminho. Se tu me queres, como as abelhas querem o doce das flores silvestres, tu me terás, tão doce como um mel produzido na colmeia. Se tu me queres, como os lírios querem o orvalho, tu me terás, tão transparente como um abraço entre o orvalho e os lírios. Se tu me queres, como as nuvens querem as gotículas de chuva, tu me terás. Cairemos por terra, nos agarraremos a ela e a tornaremos mais fértil. Se tu me queres, como as ondas querem o mar, mergulharemos em sua direção, nos transformaremos em espumas, beijaremos a areia. Se tu me queres, como os pássaros querem a liberdade, seremos livres e voaremos para o infinito. Se tu me queres, como as borboletas esvoaçantes, seguiremos seu bailar sem nos preocuparmos com a vida. Se tu me queres, como te quero, seremos um só, jamais nos perderemos. Se tu me queres, como a lua quer a noite, não veremos só noites, nossos caminhos serão iluminados. Se tu me queres, como o sol quer o dia, seremos como o fogo numa chama eterna. Se tu me queres, como as rosas querem os espinhos, nunca deixaremos de nos compreender.
pois nem tudo é perfeição. Se tu me queres, como os pássaros querem seus ninhos, jamais seremos carentes, sempre estaremos em mimos. Se tu me queres, como a morte quer os corpos, tu não me terás. Existe algo que vai além do meu corpo, minha alma. Sidneia Nunes Guimarães, poeta, escritora, professora, contadora, advogada, alimentarista, consultora de bem-estar, acadêmica, membro vitalício de academias de letras nacionais e internacionais.